Olá, gente. Deixei meu carro no Service Center, no centro de serviço da Tesla, para fazer a troca do computador. Do computador 2.5 do Autopilot para o computador FSD, que é o computador 3.0. Enquanto isso, disseram que vai demorar uns 2 dias. Enquanto isso, me deram esse Model S. Vou estar dirigindo esse Model S por alguns dias, até o meu Model 3 ficar pronto. Eu vou mostrar para vocês. O S é bem maior do que o 3. Interessante que esse carro aqui não é da Tesla. A Tesla não é a dona desse carro. Eles têm contrato com uma empresa de aluguel de carros aqui nos Estados Unidos, chama Enterprise. Esse carro, o dono do carro é a Enterprise, não é a Tesla. A porta dele é um design bem moderno. Eu imagino esse carro aqui em 2012, 2013, era um carro super moderno. Continua sendo um design bem legal. Aqui os controles. A gente nota que o Model 3 é bem mais simples para montar. Foi feito justamente para isso, para ter simplicidade na hora de fabricação. Esses botões aqui, nenhum deles existe no Model 3. Não existe esse botão aqui também, são só os 4 botões de abrir e fechar a janela. Não existe essa maçaneta, só um botãozinho elétrico para abrir a porta. Esse modelo é o modelo mais simples de todo, é um modelo de 75 kW, é a menor bateria que a Tesla faz. Esse modelo é um modelo de 2018, então não é um carro velho. Ele tem mais ou menos 20, acho que uns 20 mil quilômetros no painel, foi o que eu vi aqui no odômetro. Que mais? Os assentos, eles são, tem parte de que é mais ou menos um estofado, um material que não é bem um estofado, mas não é 100% de couro sintético, como é o caso do Model 3, todos os Model 3, e se não me engano, todos os Model S sendo fabricados atualmente, já não vem mais com esse opcional, se não me engano, são todos com os assentos 100% de couro sintético. Aqui o mesmo material aqui. O teto todo de vidro. Não tem uma separação aqui, como é o caso do Model 3. O Model 3 tem uma placa de vidro aqui e uma outra placa de vidro atrás. Mas, enfim, ia falando para vocês que eu não entendo por que a Tesla não tem esse, não é a dona desses carros, né? Eles têm um contrato com uma empresa de aluguel de carros. Eu acho que sairia bem mais em conta para a Tesla ter esses carros que eles chamam de loaner, de empréstimo, que a pessoa vai e deixa o carro no centro de serviço e a Tesla dá esse loaner para a pessoa dirigir por alguns dias até o carro da pessoa ficar pronto. Eles não estão dando loaners para todas as pessoas. Eu encontrei com uma pessoa lá que estava esperando que a Tesla estava dando crédito para a pessoa usar Uber. No meu caso, me deram o loaner. Eu acho que é porque o meu carro está fazendo o upgrade do hardware do Autopilot e eu paguei pelo software do Autopilot. Paguei no total aí mais ou menos 7 mil dólares pelo pacote todo do Autopilot. Então acho que a Tesla leva isso em consideração. Como eu paguei um valor premium, eles me deram um loaner, pelo menos é isso que eu imagino. Então a gente vê algumas das diferenças aqui com o Model 3. Ainda não tô meio familiarizado com esse carro, mas eu achei que isso aqui abrisse. Bom, enfim, meio irrelevante. Mas um espaço de armazenamento aqui. Aqui, porta-copos. Nada ali, só para armazenar mesmo. Claro, a tela, 17 polegadas, maior do que a tela do Model 3. Essa tela aqui é na vertical, do Model 3 é na horizontal. Outra coisa que eu notei logo de cara é o tamanho do volante. Esse volante é maior do que o volante do Model 3, significativamente maior. Mais um exemplo aqui da simplicidade do Model 3. O Model 3 tem somente um botão aqui. A Tesla tem não só esse botão giratório,
que também funciona como botão para apertar, mas eles têm esses dois botões, um em cima e um embaixo, ambos os lados. É legal que isso aqui é meio configurável, a gente configura o que aparece ali na tela, atrás do volante. Tem algumas opções para a gente configurar. Eu já me acostumei com o Model 3 não tendo aquela tela ali atrás, tendo somente a tela central aqui na horizontal. Então, não estou prestando muita atenção ali, mas confesso que só dirigi mais ou menos uns 3, 4 quilômetros de quando eu peguei esse carro. Então, ainda estou me acostumando. Esse carro é bem limitado em relação ao software. Ele está rodando a versão 2019.40.50.7, que, se não me engano, é a mesma versão que meu carro está rodando atualmente. Então, ele está com o software atualizado, mas o que acontece é que a empresa de aluguel de carros, a Enterprise, ela não paga pelo software, ela não compra pacotes adicionais de software, ela compra o modelo básico do carro e é isso que eles oferecem para os clientes. Então, por exemplo, não tem autopilot, estou me acostumando a dirigir sem autopilot, estou dirigindo o Model S sem autopilot. Ah, tá difícil. Ah, mas ele tem velocidade controlada. Eu já fiz um vídeo sobre autopilot mostrando os detalhes, diferentes graus de autonomia do carro, de automação, digamos assim. O primeiro é o Traffic Alert Cruise Control, em que o carro controla a velocidade automaticamente para não bater no carro à frente, caso você esteja indo mais rápido do que o carro que está à sua frente. Esse carro aqui nem isso ele tem. Você coloca a velocidade, é como se fosse um cruise control normal, ele fica naquela velocidade. Se ele estiver se aproximando de maneira muito rápida do carro à frente ou de um obstáculo, ele vai te alertar, como muitos carros alertam, para você pisar no freio, mas ele não diminui a velocidade. Achei meio estranho, né? Porque é uma questão de segurança. Acho que a Tesla devia fazer isso, devia deixar isso como sendo parte do pacote básico do software. Mas enfim, não tem o auto steer, que é quando o volante gira sozinho. Esse carro aqui não tem. E claro, não tem navigueiro no autopilot, que é o maior grau de autonomia que a Tesla oferece atualmente, que o carro faz mudança de faixa sozinho e tudo mais. Bom, algumas coisinhas aqui na Tesla, na tela, pra gente ver. Bem diferente do Model 3, eu acho que o layout e tal, a maneira como os ícones são, é bem parecido com o Model 3. Fechar a porta pelo barulho. Mas pela tela ser na horizontal, é completamente diferente a visualização que a gente vê no painel. Então, esse carro aqui na tela central não aparece no Model 3. A gente abre o capô por aqui mesmo, porta-malas frontal e traseiro, abre por aqui nessa tela. Essas opções, isso aqui não é disponível no Model 3, isso aqui não tem no Model 3, que é a suspensão configurável, pelo menos não no meu Model 3, acho que nenhum Model 3 tem. Opções de luzes, opções de configurações de direção, configurações do autopilot, o alerta de colisão, a limite de velocidade, quando a gente passa. Bom, essas configurações aqui são bem básicas. Ele te avisa se você estiver saindo da faixa e tal. Estou procurando alguma coisa aqui que talvez esteja desligado, mas realmente está tudo ligado. Posso deixar isso aqui ali, mas não afeta o autopilot. Mais algumas opções aí de travar a porta e tal, para o carro travar sozinho quando você se distanciar do carro. Opções de display, quilômetros, milhas, temperatura, Celsius, Fahrenheit, enfim. Trip, opções aí da visualizações de navegação, de quantas milhas a gente já rodou. Mais opções de navegação, opções de segurança. Algumas opções básicas ali também de configurações, de serviço. E aqui o menu que mostra mais detalhes sobre o software. Então o carro tem rodado aí somente 14.500 milhas. O VIN number dele é 281.000. É isso mesmo, 281.102. Então esse é o Model S de número 281.102 que foi fabricado. Bom, acho que é isso. Então aqui a gente tem um botão aqui que não tem no Model 3 também.
Esse botão também não tem no modo 3, é o botão de alerta. Ele tem no modo 3, claro, todo carro precisa ter isso, mas ele fica nessa parte aqui de cima do carro, não fica aqui no painel. Esse botão aqui não tem no modo 3. Isso aqui é para abrir o porta-luvas ali. No modo 3, isso aqui é digital também, é um botãozinho aqui na tela. Também não tem no modo 3, claro, essas aberturas múltiplas para ventilação. Uma de cada lado ali, uma de cada lado aqui. E tem também na parte de trás para o passageiro. No modo 3 não tem isso. Modo 3, claro, tem a abertura na parte traseira, mas na parte da frente somente uma abertura, é tudo digital, tudo controle na tela. Claro, para diminuir a quantidade de peças que vai na fabricação do carro. Então parece que é uma coisa de mais luxo e tal, realmente é bem tecnológico o Model 3, mas na realidade o motivo para isso é simplicidade de produção. Uma coisa interessante, as portas não têm aquele espaço para armazenamento aqui embaixo. Quando a gente olha nas portas, um design bem legal, bem moderno, mas não tem espaço para armazenamento, que é bem estranho. Vou mostrar o porta-malas para vocês. Ele mostra aqui na tela também. Tá tudo aberto. Outra coisa que eu não consegui fazer funcionar ainda é música. Me diz que eu tenho que conectar no Wi-Fi. Então acho que é parte. Aqui tá o porta-malas, é bem espaçoso. Ele é bem maior. Não, é um pouco maior do que o do Model 3, mas não significativamente maior, eu diria. O poço de armazenamento aqui embaixo também. Esse sim, maior do que o do Model 3. Eu acho que de comprimento ele é mais ou menos igual que o Model 3. Talvez ele seja mais alto e mais largo. Ele é um estilo hatchback, quer dizer que toda a parte do carro de trás abre. O Model 3 só abre mais ou menos até aqui, não é considerado um hatchback. Ah, tem um botão para fechar aqui. O Model 3 não tem isso. Uma das grandes reclamações de quem tem o Model 3 é o fato de não ter esse botão para ele fechar sozinho. Porta-malas frontal, ele aqui tá toda a minha bugiganga. O armazenamento é bem maior do que o do Model 3, bem mais fundo esse poço de armazenamento do porta-malas frontal. Legal a maçaneta, que ela sai. Vou tentar mostrar para vocês aqui. Não tentei isso ainda sozinho, mas espero que dê para mostrar para vocês. Vou baixar o vidro. E aqui na tela tem um botão para a gente trancar e destrancar as portas. Você aperta ali para trancar e para destrancar. Então eu vou apertar o botãozinho na tela para a gente ver aqui a maçaneta do carro. Ela entra e sai. Bem legal, né? Um dos designs mais marcantes do Model S é esse, é o fato da maçaneta da porta do carro retrai, entra dentro da porta. Mas eu ia dizendo, em relação aos dados, eu acho que agora esse carro aqui, ele faz parte dos carros que não tem conexão premium, quer dizer que o carro não conecta com a rede 3G, mas somente para funcionalidades básicas. Ele não mostra, por exemplo, o tráfego na tela do carro em tempo real, não mostra, não dá para tocar música dentro do carro por streaming. Você pode conectar pelo seu telefone, tocar pelo seu telefone sem problema, mas usando os dados do carro não funciona, somente se você pagar extra. Tem um pacote premium de dados que agora custa, se não me engano, $10 por mês. Todos os donos de carros da Tesla precisam pagar por esse pacote, $10 mensal aqui nos Estados Unidos, para poder ter acesso à rede 3G. Isso, se não me engano, desde julho de 2018, julho e agosto de 2018 em diante. Antes disso, como é o caso do meu carro,
O pacote premium já está incluído, não pago nada. Mas todos os carros sendo comprados desde julho de 2018 em diante precisam ter esse pacote premium, senão não funciona a conectividade. Isso depois de um ano. A Tesla deixa você usar o 3G por um ano para você se acostumar e tal, ver como que é. Depois de um ano você tem que pagar se você quiser continuar com essa cobertura. Então isso aí, galera, a intenção desse vídeo não é mostrar o carro, todos os detalhes do carro e tal, só queria mostrar mais ou menos para vocês. Eu nunca tinha dirigido o Model S, entrei no Model S, só vi por dentro, mas não dirigi. Já dirigi o Model X, fiz um test drive, mas não o Model S. Então queria só para mostrar para vocês o carro, vou estar rodando ele aí por uns 2 dias. Me acostumar sem o autopilot acho que vai ser a coisa mais difícil. Não gostei o fato também dele ser um carro bem alto aqui na frente. Acho que é bem difícil da gente notar, né, pelo vídeo, mas essa parte aqui do painel ela é bem alta, então a visibilidade na frente não é perfeita. Eu confesso que não é ruim, mas não é perfeita. O Model 3, toda essa parte aqui do carro, ela é bem baixa. Então, quando a gente olha para frente, você praticamente vê o asfalto na sua frente, né? Outra coisa, a visibilidade pelo espelho retrovisor também não é das melhores. Difícil de repassar isso para vocês por esse vídeo. Mas ela é bem mais limitada do que o Model 3. Mas isso tudo isso que eu tô falando para vocês, que a gente chama de problema de primeiro mundo, não é problema, né? Só tô repassando para vocês aqui a minha opinião. Isso aí, galera. Deixa seu like se você gostou, compartilha, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Tchau, um abraço.